Pessoal. Chamar o professor aqui. Hoje nós vamos receber o professor Rodrigo Cunha, professor do SES. Falar sobre as medidas atípicas de execução. Um abraço, meus amigos aí da subseção do Leme, São Paulo. Fixar o comentário aqui. Vou esperar o professor Rodrigo. Um abraço, colega Luiz, de Goiânia. Tá dando para ouvir legal aí? Fala, meu amigo Luan, saudações rubro-negras. Rodrigo tá tentando entrar agora. Rodrigo entrou, deixa eu convidar ele aqui. Show. Deu? Aí, acho que agora vai dar. Tentando. E aí, meu amigo, tudo bem? E aí, Rodrigão? Como é que você tá, rapaz? Tudo Beleza bem? pura, Cara, beleza eu gostei pura. da sua camiseta. Pô, eu tinha pensado em colocar a camiseta do Iron Maiden hoje, sabia? Pois é, eu pensei que tu ia colocar, pô. Mas eu vou postar hoje, então, um vídeo eu tocando uma música do Iron Maiden, então. Olha, promessa é dívida, Trechinho, hein? né, pô? Trechinho, porque aí também. Como é que estão as coisas aí? Tudo bom, tudo tranquilo, tudo ótimo. A quarentena. Quarentena é aquela história, né? Tá bom terminar esse negócio, né? Mas, pelo visto, tá longe de terminar. Mas, enfim, uma hora isso aí acaba e a gente volta à vida. É, o pessoal tá entrando aí. Rodrigo, eu gostaria de agradecer o aceite aí do convite, né? Eu sei que tu tá numa maratona de lives aí em todo mundo.
Então, tirou um tempinho aí para fazer uma conversa com a gente, né? E espero que a gente possa estar junto aqui em novembro, né? No encontro Se da Deus quiser. ANEP. Não é possível que até lá a gente não consiga, né? É. Vamos fazer um Mas som eles aqui tentam. também. Mas, cara, ó, eu que agradeço o convite, o gentil convite que você me fez, e dizer que é uma alegria, um prazer. A gente está falando para o Brasil inteiro, mas em especial a gente está falando para o seu estado, o estado do Acre, que eu acho que é muito legal a gente poder. Ainda que seja dessa forma, chegar até aí e a gente poder estar junto, e uma hora a gente vai estar junto aí, todo mundo aí confraternizando aí no teu estado, na tua cidade. Vai ser um prazer muito grande estar aí. Ah, com certeza, meu irmão. Eu espero que daqui para lá tudo esteja normalizado e a gente possa estar Cara, confraternizando aqui. é isso, meu amigo. Então, pessoal, professor Rodrigo, acho que dispensa apresentação. Professor do Mackenzie, do FMU, Renato Saraiva, enfim, né? O cara que conhecido no Brasil inteiro, os processualistas mais conhecidos, né? E é baterista também, né? Baterista. Toca um rock and roll, sangue Estagiário de bom. bateria. Às vezes tu faz uma live das aulas, né? E o professor dando cacete. Aí eu fico olhando, ah, bem feito. Cara, ali é muito. Hoje eu tive aula com ele, né? E ali é o momento de virar aluno, né? É. E aí, outra. Eu vou até postar um negócio que ele me mandou e ele disse: ó. Isso aqui é para aula de sexta-feira, umas partituras lá, uma coisa. Putz, não é possível, cara. Isso aí tudo na sexta-feira e tal. Foi hoje, eu tive que desenrolar isso hoje. É muito legal Pronto. se colocar na posição de aluno, né? Voltar à posição de aluno. É verdade, É verdade. muito interessante isso. Então, E a gente, Rodrigo. o conhecimento é assim em tudo na vida, né? Às vezes a gente se acha, porque eu não tenho, eu tenho pouquíssimo isso, mas tem gente que tem esse negócio de se achar. Ah, é porque eu sou isso, porque eu fiz aquilo, aquilo outro. Mas, na verdade, pô, ninguém conhece tudo, ninguém conhece nada em relação a ter um mundo de coisas aí que a gente pode conhecer a mais e além do direito, inclusive, né? Verdade, verdade. Com Enfim. certeza. Então, Rodrigo, mais uma vez agradecer, o tema que eu propus aí para a gente conversar é sobre as medidas atípicas de execução, que é um tema ainda que está sendo muito debatido, né? Ainda não chegamos a um meio termo aí em relação Verdade. à aplicação desse tema, né? Eu, particularmente, estou escrevendo sobre ele no mestrado. E tenho sentido essa dificuldade em você estabelecer um parâmetro único, né, em relação à aplicação Muito difícil. dessas medidas. A ideia aqui é que a gente possa trocar experiências, né? Eu quero saber um pouco também da tua opinião. Já vi alguma coisa sobre a tua opinião, não sei se a tua opinião mudou, mas eu vi alguma coisa que você escreveu à época, alguns vídeos que você gravou também. Então a ideia aqui é a gente poder debater, até porque os nossos colegas aqui no estado do Acre, eles têm uma grande dificuldade de conseguir esse provimento, né? Às vezes, porque não sabe pedir ou porque o próprio juiz tem receio em aplicar, né? Não está muito bem estabelecido quais são os parâmetros de aplicação. Então, é muito complicado, né? Nesse sentido. Olha o professor Marcelo Novellino aí. Grande figura, Marcelão. Esse sim, baterista. Esse é baterista top, viu? E é rock and roll também, hein? E é flamenguista também. Flamenguista também. É verdade. Grande Marcelão. Eu digo o seguinte, eu começo falando o seguinte, Rodrigo, se eu morasse no Rio de Janeiro e devesse, né? E o juiz falasse para mim assim, olha, Marcos, tu não vai frequentar o Maracanã enquanto não pagar tua dívida. Não vai poder assistir o jogo do Flamengo. Eu ia vender tudo que eu tenho, mas eu ia pagar essa dívida, eu não ia ficar assim, não. Você sabe que já me disseram isso com a América de Natal e eu falei o seguinte, mas isso não é uma medida não é uma medida coercitiva, isso aí é um verdadeiro prêmio para mim hoje em dia, deixar de assistir para a América, porque estão me Tá dando um difícil. prêmio, né? Aí desse jeito eu não vou pagar nunca, né? Pois é, o teu único defeito é que tu é torcedor do América, né? Que eu não sei nem se é o América, que América é que, É, né? pois é, Que é América de Natal. Natal, América do vixe, nunca ouvi Pois falar. é.
anos da Série B do brasileiro, agora caiu aí, tá uma desgraça. Vai Mas jogar enfim. com o Rio Branco aqui do Acre. É, acho que sim, porque ele tá agora na Série D do brasileiro. Ah, vai jogar com o time do Acre, então. Deve ser. Então, Rodrigo, vamos. Fala aí um pouco sobre o que tu pensa sobre isso. A Vou gente fazer conversar com primeiro você. uma geral a respeito disso, para poder a gente introduzir, e daí a gente começar a colocar os pontos, o que que a gente considera, não considera que é necessário para a concessão de uma medida dessas, né? Primeira coisa é que é preciso reconhecer que a execução é o principal problema do processo civil. Isso não é porque eu gosto, eu não gosto, você gosta, não gosta, tem gente que gosta de dizer que são os recursos e tal, mas em números. Isso não se comprova que os recursos são o maior problema do Brasil. Em números, o que se comprova é que a execução é o grande problema. Se a gente for ver, por exemplo, ó, taxa de congestionamento, conhecimento 60,5, cumprimento de sentença 70,7, execução de título extrajudicial 85, execução fiscal 91,7. Ou seja, a execução é um problema. Né? Se a gente pegar assim, tempo de duração de um processo, veja isso, tempo médio do processo baixado na justiça estadual. Conhecimento, 3 anos e 7 meses em primeiro grau. Cumprimento de sentença em primeiro grau, 3 anos e 10 meses. É quase um outro Para processo, né? demora mais do que Mais para do que. poder, né, dizer que tem o direito. Execução extrajudicial, primeiro grau, 7 anos e 9 meses. Né? Nossa. Isso é uma média nacional de justiça em números. Então, só para ter uma ideia de como era importante ter alguma coisa, alguma alternativa, né? E aí o que a gente pode dizer é o seguinte: o código ele procurou a partir de basicamente três dispositivos que são cláusulas gerais processuais criar um modelo de atipicidade dos meios executivos, ou seja, um poder geral de efetivação, conferir ao juiz um poder geral de efetivação. Seriam na verdade o 536, caput, parágrafo primeiro. O 297 e o 97. 139, inciso 4. A gente sempre fala do 139, inciso 4, mas no fundo esses três dispositivos devem ser conjugados, né? Interpretados conjuntamente. Então, o 536, ele vai falar lá de cumprimento de obrigação de fazer ou não fazer, ou de entrega de coisa. E, nesse cumprimento, a possibilidade de aplicar as medidas necessárias à satisfação do exequente, Que né? já era Quando a comum, né, no código passado. E já era comum, isso já existia, né? O 297, no cumprimento de tutela provisória, fala as medidas que considerar adequadas para a efetivação. Veja, medidas consideradas adequadas. Não pode ser qualquer medida, né? E o 139.4, que é o mais mencionado, determinar todas as medidas indutivas, coercitivas, mandamentais ou subrogatórias necessárias para assegurar o cumprimento de ordem judicial. E aí, ele inova em relação ao código passado quando ele diz, inclusive nas Inclusive. ações que têm por objeto prestação pecuniária, né? Ou seja, na verdade, assim, a gente já tinha a possibilidade da aplicação de medidas executivas atípicas para obrigação de fazer ou não fazer e para entrega de coisa, e o CPC 2015 estendeu isso para também a prestação pecuniária, para pagamento de quantia, no 139, inciso 4. E aí surgiram N medidas, né? Apreensão de passaporte, apreensão do CNH, restrição ao uso de cartões de crédito, vedação de novos empréstimos, se não vinculados ao pagamento do débito, proibição temporária de realizar determinados negócios, proibição de realizar eventos artísticos sem expressa autorização do juízo, foi o caso daquele cãozinho dos teclados, né? Suspensão Corte de de energia energia elétrica. elétrica, já foi, restrição ao uso de redes sociais. Restrição à possibilidade de participar de concursos, licitações ou de loterias, proibição de frequentar determinados lugares, proibição de frequentar área comum de condomínio, né? Saiu uma proibição de contratação de novos empregados enquanto não pagar aos anteriores, né? E assim por diante, tá? Teve um juiz, eu vou até mencionar essa decisão daqui a pouco, que determinou numa insolvência civil a proibição do sujeito sair do Estado. Ele não poderia sair do Estado. É quase uma medida cautelar criminal. Pois é, então você imagine a situação aí, né? E aí,
vem a pergunta: tudo bem, os juízes estão determinando verdade, que a maioria fica naquela CNH, passaporte e cartões de crédito, CNH, passaporte, cartões de crédito, CNH, passaporte, cartões de crédito, que é uma coisa que eu fico dizendo assim: se elas são atípicas, eles estão transformando elas em típicas, porque estão partindo para uma coisa, parece que é só isso. Você pegar o TJ de São Paulo, fizer um levantamento, tem um artigo, saiu publicado numa Repro recente, que foi do Gajardoni e de um outro autor que eu não recordo agora o nome. Eles levantam, assim, a grande, uma imensa maioria dos acórdãos do TJ de São Paulo é sobre CNH, passaporte, cartões de crédito. Então, os caras parecem que têm uma certa preguiça de pensar, né, a respeito disso. Então, quais são os limites, né? Bom, eu vou colocar aqui alguns que eu considero que são importantes. Primeiro, possibilidade de adimplemento. Possibilidade de cumprimento. Não adianta a gente dizer assim, não, o sujeito, você vai aplicar uma medida executiva atípica para ele, se ele não pode cumprir, se ele não tem como cumprir. Né? Isso aí vai virar uma. Aí sim vira uma punição, vira uma mera punição. Né? E aí a execução é para satisfazer o crédito. A execução não é para punir ninguém, é para satisfazer o crédito. Então, se ele não pode pagar, e daí, dentro dessa possibilidade do adimplemento, alguns consideram que haveria necessidade da demonstração da existência de indícios de ocultação de bens, em se tratando aí de pagamento de quantia. Né? É controverso isso, né? Mas há, inclusive, julgados nesse sentido. Veja, a terceira turma do STJ tem decisão nesse sentido. A adoção de meios executivos atípicos é cabível desde que verificando a existência de indícios que o devedor possua patrimônio expropriado. Decisão 2019, 26/4/2019, da terceira turma do STJ. Né? E tem outras decisões nesse mesmo sentido, de que você precisaria demonstrar isso para poder mostrar uma necessidade da medida, né? Para que houvesse, desculpa, para que houvesse a possibilidade do adimplemento, a demonstração da possibilidade do adimplemento. Né? Eu não sei como é que você vê isso. Você acha que é preciso essa demonstração ou você acha que não é preciso essa demonstração? Olha, particularmente, Rodrigo, eu não, inclusive eu defendo, né? Eu estou defendendo a tese de que não é necessário nem o caráter subsidiário da Ah, medida tá. atípica em relação atípica, né? A depender da situação, não existe hierarquia entre uma medida típica e uma medida Entendi. atípica. Então eu vou por uma linha de que, lógico, respeitando os direitos do executado, o juiz em busca da efetivação, em busca da satisfação, porque como tu falou aí, o processo de execução é o mais complicado, né, É, do sem dúvida. procedimento. E eu digo mais, a satisfação é a parte mais difícil, né? Você conseguir satisfazer o crédito. Então, a minha linha de pensamento é no sentido de que não existe hierarquia, você não precisa esperar esgotamento, por exemplo, das medidas típicas para poder aplicar a medida atípica, se for plenamente cabível e se ela se mostrar mais efetiva, inclusive. Vou fazer o seguinte, eu vou elencar todas as que eu acho e depois a gente bate isso. E aí Perfeito. você diz também qual é a tua. Que algumas a gente vai concordar e outras a gente vai discordar, né? E aí eu acho que aí fica interessante a gente fazer essa. Então, necessidade da medida. Eu hoje acho que assim, essa questão da demonstração de que existem indícios de ocultação de bens e tal, ela não é absolutamente indispensável, né? Mas ela compõe ali aquela análise que o juiz vai fazer. A respeito também da necessidade ou não da medida, né? Essa questão do exaurimento dos meios típicos, se haveria necessidade do exaurimento dos meios típicos. Nesse caso, eu faço uma divisão aqui entre obrigação de fazer ou não fazer, entrega de coisa e pagamento de quantia. Eu sou daquela tese de que para a obrigação de fazer ou não fazer entrega de coisa não há necessidade. Para pagamento de quantia há necessidade. Por que que eu acho isso? Porque você vai ter no pagamento de quantia uma gama enorme de medidas típicas
Quer dizer, o código desenha todo um modelo de medidas típicas. Então, para mim, assim, se você não tiver conseguido êxito, agora precisa tentar todas as medidas típicas do universo, talvez não, né? Mas pelo menos tentar algumas medidas típicas, principalmente as mais tradicionais, como a Bacen, por penhora, exemplo. exato, Bacen, né? Então, tentar essas mais tradicionais. Porque se a gente for a todas as medidas típicas também, a gente vai ver que tem inscrição no cadastro de inadimplentes, etc, etc e tal. Quer dizer, você vai buscar aí um número muito grande também de medidas, e aí praticamente inviabiliza a medida executiva atípica. Mas pelo menos as principais, eu acho que sim, que há necessidade desse exaurimento, né? Tem decisões também nesse sentido, a terceira turma do STJ, decisão nesse sentido, tais medidas sejam adotadas de modo subsidiário. Tem uma decisão mais recente também dizendo a mesma coisa, decisão da quarta turma, esgotar todos os meios típicos de satisfação da dívida, a decisão, relatoria do ministro Luiz Felipe Salomão, segunda turma do STJ, em conduta sintomática da ineficácia dos meios ordinários de penhora e expropriação dos bens, enfim. Outro ponto que as pessoas costumam mencionar, e os acórdãos mencionam muito, questão do respeito à proporcionalidade e à razoabilidade. Eu também acho que tem que ter proporcionalidade e razoabilidade. Especialmente, você precisa demonstrar que esse meio é adequado à satisfação e que ele traz mais vantagens do que desvantagens. Agora, o que eu noto na prática é que quando isso é usado, seja para conceder, seja para negar, a fundamentação é a mais rasa possível, né? Perfeito. Quer dizer, na verdade, se usa isso de maneira assim indiscriminada. E se usa assim, de forma retórica. É como citar a dignidade da pessoa humana É. e outras coisas desse tipo, né? Então É você vê clássico. muitos acordos negando a medida assim, porque não é razoável e proporcional. Razoável e proporcional ao quê, cara pálida? Né? Porque fere a dignidade da pessoa humana. Onde? Em que medida está ferindo ali a dignidade naquele caso específico? Né? E se a gente pegar o código, o 489, parágrafo 1º, quando ele fala de não se considera fundamentada qualquer decisão. Dois, empregar conceitos jurídicos indeterminados sem explicar o motivo concreto de sua incidência no caso. Você não pode estar Perfeito. soltando isso. Dignidade da pessoa humana, razoabilidade e proporcionalidade, sem fazer a vinculação disso com o caso concreto, seja para conceder, seja para negar, né? Isso vale para o advogado que está ali na ponta, requerendo e tal. Mas vale para o juiz que está decidindo isso também. Ele não pode estar simples. Aliás, muitos dos acórdãos que eu vi negando são desse jeito. A fundamentação é um conceito jurídico determinado, cita isso e acabou. E não... Aqui Isso, assim. no Acre acontece muito isso. Pois O é. juiz fala, não é Você proporcional, não é o momento, e vê aqui. É assim, ponto. me diz uma coisa: você não tem nem como recorrer disso. Você vai dizer o quê? Fere a razoabilidade. Eu vou impugnar como isso fere a proporcionalidade, né? Agora, se você me disser isso, por exemplo, um tempo atrás, teve uma juíza que determinou, no caso lá do WhatsApp, determinou, quebrou o WhatsApp do Brasil inteiro para resolver uma questão específica de um processo. Aí você pode chegar e dizer, olha, neste caso específico, o que ela causa, o problema que causa é superior à vantagem que teria, assim, assim, assim. Aí é uma coisa. Agora, você simplesmente dizer assim, fere a razoabilidade, fere a proporcionalidade, isso não é fundamental, né? Tem um acórdão da quarta turma do STJ aqui, que é bastante ilustrativo. Ele diz assim, firmou-se, a orientação desta Corte Superior firmou-se no sentido de que as medidas atípicas de satisfação do crédito não podem extrapolar os princípios da razoabilidade e da proporcionalidade, devendo-se observar ainda o princípio da menor onerosidade do devedor, não se admitida a utilização do instituto como penalidade processual. Só colocou o nome dos institutos lá mesmo e pronto. Cara, isso é julgar, assim, ainda que você diga, tá tudo bem, é a ementa, tal, não sei o quê, mas você olha o acórdão, é isso. Ele é basicamente isso. Isso não é fundamental, né? Então, eu acho assim, acho que esses institutos são importantes, claro, como em tudo, eles são vetores importantes para o direito em geral, não é só para isso, para várias coisas no direito, mas é preciso fundamentar, né? E não usar retoricamente isso,
de maneira indiscriminada, né? É, pura e simplesmente dizer isso, a menor onerosidade. Sim, isso está no próprio código, no artigo 805 do CPC, né? Que prevê isso. E aí você vai ver acórdãos, acórdão da terceira turma, acórdão nesse sentido, né? Da menor onerosidade. Mas é o seguinte, o próprio 805 diz que é ônus do devedor demonstrar que existe o meio menos oneroso. Então, cabe ao juiz, muitas vezes, ouvir, e aí a importância do contraditório, ouvir o devedor a respeito disso. É, amigão, se você acha que isso aqui é oneroso, me aponte aí um menos oneroso que isso, e que satisfaça o crédito, né? Então, você tem esse da menor onerosidade, é muito usado também genericamente, indiscriminadamente, né? Joga-se lá o princípio e sem explicações maiores. Mas espera aí, o próprio código diz que deve-se ouvir a parte, né, a respeito disso e que ela deve apontar qual é o meio menos oneroso. Então, ela que aponte um outro, né? Uma questão interessante, será que seria possível uma relação, será que seria necessária uma relação de equivalência entre o meio de pressão e o objeto do crédito? Eu, por muito tempo, afirmei isso Eu e lembro. mudei de opinião. Eu lembro. Mudei de opinião. Seria difícil a aplicação de uma medida atípica. Pois é, o problema é esse. O que que acontece? Na verdade, isso nunca se cogitou. A ideia seria o seguinte: então, por exemplo, o sujeito está devendo uma multa de trânsito. Então você aplica a apreensão do CNH porque tem a ver com isso, né? Mas você está devendo, por exemplo, a escola. A CNH não tem nada a ver com isso. Então, mas acontece o seguinte: essas coisas nunca foram cogitadas porque quando era obrigação de fazer ou não fazer entrega de coisa, era fácil fazer essa correlação. O problema é quando veio para o pagamento de quantia. Fazer essa correlação do pagamento de quantia é muito difícil, né? Eu Então entendo o ficou muito seguinte, difícil escrever isso. no caso do 297, a medida atípica aplicada na tutela de urgência, ela tem que ser possível na tutela final. Aí tem que ter uma relação, ela tem que ser possível. Beleza. Mas é a relação dela com a possibilidade da tela final, De né? ser aplicada, independente da De relação ser jurídica aplicada. discutida. Mas não com o objeto do crédito. Acho que é até Não objeto. desejável que tenha relação com o objeto do crédito. Mas entre desejável e necessário, Ah. vai uma diferença, né? Rodrigo, Então, é. tem duas perguntas aqui, né, sobre a aplicação dessa medida atípica contra pessoa jurídica. Eu acho que tu até Sim. chegou a mencionar aí, né, proibição de contratar com poder público, proibição de Sim. participar em licitação. Então é possível, sim, a aplicação de Possível. medida atípica, né, porque como a gente Possível. Não fala há. muito de CNH passaporte, né, mas existem Exato. outras. É Eu muito costumo de comum se pensar com relação à pessoa física. Aliás, boa parte dos devedores são pessoas jurídicas também, né? Perfeito. E, então é possível, perfeitamente possível. É, outra coisa, a questão do respeito ao contraditório substancial. Aqui é um ponto que eu considero muito importante. O código, ele traz uma visão de contraditório, que é a visão de influência e não surpresa, né? Então, as partes devem ter o poder de influenciar o resultado do processo e não podem ser surpreendidas por uma decisão sem um prévio debate. Daí o artigo 9º do CPC diz: não se pode decidir contra alguém sem ouvir previamente essa pessoa. Daí o artigo 10 do CPC diz que você não pode ter uma decisão sem a consulta às partes, Dever de até consulta. matéria cognoscível de ofício, né? Tem o dever de consulta. E aí, tem alguns julgados exigindo contraditório, julgado da terceira turma, julgado da quarta turma. Mas esses julgados, eles em Contraditório geral, prévio, né? Contraditório prévio. exatamente. Aí é o Aí é problema. que está a grande questão. Tem um enunciado do FPPC, o enunciado 12, que diz assim: essas medidas, contudo, serão aplicadas com observação contraditória, ainda que diferido. Ainda que diferido. Eu acho assim, claro que isso vai depender muito do caso concreto. Acho que conforme o caso, é possível se ter o contraditório prévio e desejável ter, conforme a situação. Às vezes, por exemplo, você diz assim: a apreensão do CNH mesmo, eventualmente tem que ser revogada porque o cara era um motorista, trabalhava com isso. Se você tivesse ouvido ele antes, ele teria comprovado isso, não teria acontecido essa medida.
A própria questão da menor onerosidade, você poderia ter a aplicação do parágrafo único do 805 e tal. Mas tem situações em que não dá para fazer isso, né? Situações em que você realmente tem que deixar o contraditório para um momento posterior. Então, eu acho que isso deve ser de acordo com o caso concreto. Preferencialmente prévio, mas eventualmente, principalmente numa situação de urgência, né, em que você possa inviabilizar a medida, por exemplo, alguma coisa desse tipo. Se vai inviabilizar a medida por ouvir previamente, é evidente que não deve ser prévio esse contraditório, né? Ele tem que ser diferido, né? Respeito ao dever de fundamentação. Para mim, aqui, esse é um dos pontos mais importantes. A questão é, o legislador deu uma liberdade ao julgador. Mas essa liberdade tem como contrapartida o dever de fundamentação. Esse é o ponto. Quer dizer, a contrapartida é o dever de fundamentar. Seja para conceder, seja para negar, mas ele tem que fundamentar, não fazer aquilo que a gente falou, né? Aquela história de não fere a razoabilidade, fere a proporcionalidade, fere a dignidade da pessoa humana. Porra, o que o código diz no 489, parágrafo 1º, é o seguinte: tem que haver uma fundamentação racional, lógica, previsível, acessível, controlável. Isso vale para aqui também. Então, o contraponto para mim é o dever de fundamentar. Esse é um ponto assim absolutamente crucial para a medida. O que tem banalizado muitas vezes é isso, tanto para negar como para conceder, Verdade. né? Especialmente para negar. Tem se negado muitas vezes com fundamentos totalmente retóricos, né? Com esses princípios sendo citados sem entrar na especificidade do caso, sem entrar na questão específica do caso. É interessante porque há até julgados nesse sentido, da necessidade mesmo do contraditório, e de ter um contraditório aí analítico e tal, né? Outro ponto que eu acho importante, a questão do respeito aos direitos fundamentais. E aí vai dar um. Quando a gente pega a Constituição diz: é livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, é livre a locomoção no território nacional em tempos de paz, parará, parará. É vedado estabelecer limitações ao tráfico de pessoas ou bens por meio de tributo. Isso não é por um acaso, né? Ela não está falando isso por um acaso. Na verdade, assim, a gente tem aí essa situação porque é uma situação de proteção a direitos fundamentais. Tanto que levou isso levou o Supremo a editar algumas súmulas, como a súmula 70, é inadmissível interdição de estabelecimento como meio coercitivo para cobrança de tributo. A 232, é inadmissível apreensão de mercadorias como meio coercitivo para pagamento de tributo. A 547 do Supremo, não é lícito à autoridade proibir que contribuinte em débito adquira estampilhas, despacho de mercadorias nas alfândegas. Ou seja, na verdade, se você for ver, essas súmulas, elas têm como essência a proteção a direitos fundamentais, né? No sentido de que, mesmo para cobrança de tributos, você não pode invadir essa área. E aí vem a questão: é possível restringir o direito fundamental por uma medida executiva típica, né? Exemplo, no caso do passaporte, a questão do direito de ir e vir, para alguns seria ali uma restrição ao direito de ir e vir. Eu também passei um bom tempo dizendo não, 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 não. Hoje eu digo o seguinte: depende. Em princípio, não. Em princípio, não. Se ele trabalha indo ao exterior, Pois se ele é. trabalha indo ao Eu exterior, o até trabalho diria o dele aí. seguinte: a grande questão está no seguinte. Você pode ter também o seguinte: um outro direito fundamental a se efetivar. Veja, eu não posso dizer que um direito fundamental pode ser restringido por um direito de crédito. Até porque as medidas são atípicas, eu posso encontrar outras medidas que não invadam o direito fundamental. Mas, por outro lado, eu posso ter do outro lado um direito Efetividade fundamental. processual e Pois é. efetividade. Veja, por exemplo, se a gente estiver diante de um crédito de natureza alimentar, será que a Perfeito. situação não seria diferente, por exemplo?
né? Será que o aqui não Uma tem um cobrança outro? de honorários aí, advogado nessa época de Olha, agora, rapaz. tá vendo? Chegamos no nosso ponto importantíssimo. Então, que é crédito na transa alimentar, né? Para ter uma ideia, até mesmo em relação à questão da prisão civil. É, tem aqui, ó, a fala aqui da Lavin. Eu ia até deixar por último, porque o meu orientador, ele disse que eu tava ficando louco. Meu orientador é teu colega, o Elias Marques Medeiros Neto. Professor, gente boa Boa, boa, demais. Gosta de um boa vinho. pessoa. E ele disse que eu tava ficando louco. Eu escrevi isso, defendi isso no meu A prisão trabalho. civil. Não, o inverso, na verdade. Eu vou chegar lá, ó. Diante da impossibilidade da prisão do devedor de alimentos, medidas ativas poderiam ser o caminho para cumprimento das prestações alimentícias. Quando eu falo que é possível você substituir uma medida atípica por uma atípica, eu defendo o seguinte: a prisão civil seria possível, e eu entendo dessa forma, que uma medida atípica seja mais efetiva do que a medida típica prisão civil de alimentos. Por exemplo, imagine que eu sou devedor de alimentos e proponho uma medida atípica de parcelamento. Não tem previsão legal, então seria uma medida atípica. Mas se eu consigo, por exemplo, e eu vi um caso nesse sentido, né, de que o devedor ele estava fazendo depósitos judiciais e ele queria forçar um parcelamento, mas o parcelamento ele precisa da concordância da outra parte. E aí eu defendo que seria possível a aplicação dessa medida atípica em detrimento da medida atípica prisão, porque essa medida atípica prisão ela é muito mais onerosa, ela não garante a efetividade do processo, e aí seria o caso, por exemplo, num parcelamento, se ele não cumprir com uma das parcelas, aí você aplica a medida atípica. Então é por isso que eu chego a essa conclusão de que não existe hierarquia entre medida atípica e atípica, e não Porque defendo a também sub. pode ter o caminho inverso. Exatamente. E também não defendo que existe uma subsidiariedade restrita. Eu concordo contigo. Você tem que aplicar aquelas medidas mais comuns, da penhora, principalmente. Mas passada a parte de penhora, acredito que já seja possível. Diante da situação, é lógico que é dever do advogado também, porque a gente fala muito de fundamentação do juiz, mas eu acho assim, o advogado tem que fundamentar o seu pedido, não basta você, Claro. quero a medida atípica, né? É Não isso, basta se Marcos. Na fazer isso. verdade, assim, se os caras têm o dever de fundamentar, você tem o dever de argumentar também. Quer dizer, há um dever correspondente. Hoje, o que acontece muitas vezes é que o sujeito fica lá e ele faz uma petição assim, ele fica salpicando lá decisões como se fosse orégano numa pizza, né? Aí ele fica lá citando princípios sem fazer a correlação dos com o caso concreto. Isso Perfeito. quando ele faz tudo isso e depois faz o pedido. Bom, onde é que está a fundamentação aí? Né? Aí depois o juiz não fundamenta, o juiz diz assim, mas eu, olha aí, tá vendo? Não fundamentou, ainda vou embargar de declaração. Pô, mas você também tem o ônus de argumentar Com certeza. adequadamente. Processo Né? cooperativo. Claro. Processo cooperativo. É isso. Agora, em relação à prisão civil, Rodrigo, é polêmico demais. Eu, Muito. particularmente, eu sou assim, eu não vou pela linha do Marinoni, que pro Marinoni foda-se as medidas típicas e aplica só as atípicas. Também não vou pela linha do Araquém de Assis, que é inconstitucional, não existe, né? Inconstitucional, tipo, é isso. Mas eu tento criar um meio termo mais pro lado do Marinoni, mas não tanto assim, de prever Sim. uma possibilidade de prisão civil, porque se eu estou buscando efetividade e estou defendendo que a prisão civil por alimentos não é efetiva, seria Sim. contraditório eu defender a aplicação de uma medida atípica de prisão. Você sabe que Pontes de Miranda já defendia essa história. Pontes de Miranda disse, olha que interessante. O que a Constituição proíbe é a pena de prisão por não pagamento de dívida, de multas, de custos, e não a prisão como meio de impedir que o que tem a posse imediata de algum bem se furte à entrega dele. A prisão por inadimplemento de obrigações que não sejam pecuniárias é sempre possível na legislação. Não o veda o texto constitucional. Ele já dizia isso. O Gilberto Brusque tem um texto que ele defende a restrição à liberdade de ir e vir para efetivar o pagamento de dívida na natureza alimentar. Fred, Leonardo, Paula e Rafael
admitem a prisão civil para tutelar bem mais relevante que a liberdade pessoal do devedor, como direito à vida, à saúde, integridade, física ou psicológica, igualdade de raça ou gênero. Estamos chegando a um momento hoje no Brasil, por exemplo, no mundo, né? Nesse momento da pandemia, em que você pode estar diante de uma situação dessas. Imagine, por exemplo, um médico que se recusa, por exemplo, a agir, a cumprir, a fazer. Então, eu não estou dizendo que a pessoa tem que observar se essa medida é a desejável, se é a mais eficiente. É como você disse em relação à própria, questão dos alimentos. Às vezes não é a mais eficiente isso aí. Aliás, nessa época agora, por exemplo, prisão civil do devedor de alimentos, qual a eficiência disso nessa época? Né? Não tem. Então, é preciso ter a análise, uma análise um pouco mais ampla das coisas. E não essa análise burocrática, pura e simplesmente. Né? Assim, eu particularmente acho que é possível. Mas é assim. Tá Eu ficando sei que doido, eu sou Rodrigo. da terra. O que é engraçado é que é o seguinte: na hora que você defende umas coisas, você é pró-devedor, você está defendendo o picareta que não paga. Não sei o quê. Aí quando você diz um negócio desse, ó, que é isso, prisão, não sei o quê. Acho possível. Se do outro lado houver um direito fundamental, e esse direito fundamental justifique a medida. Qual seria Né? o Então, se caso? eu acho que se quiser resguardar um direito fundamental que justifique a medida, sim. Agora, não admito ela por dívida. Porque aí eu acho que é um ponto de Miranda. O que a Constituição fala é por dívida. Não fala prisão, não é possível. Mas tu não acha que Né? o juiz vai incorrer aí no abuso de autoridade, não, se ele fizer isso? Acho que não, mas ele vai ter receio disso por conta da lei. Né? Ele vai ter receio disso Vai. por conta da lei. Ele tem receio de fazer o Bacen Jude, imagine isso, Rodrigo. Exatamente, ele vai. Olha o Pedrão aí, Pedrão de Belém. Grande Grande Pedro, meu irmão. Pedro. Que saudade. Figuraça. Beijo no coração, Saudade dessa irmão. turma da ANEP, viu? Saudade grande dessa turma da ANEP. Deixa eu Boas fazer uma pergunta. discussões políticas, né? No grupo. Pois é. Discussões terríveis. Mas tá, tô com saudade daquilo lá. O pior é que eu tô com saudade daquilo lá. Agora, aquilo lá é bom que serviço, é bom que se diga, mas enfim. É uma questão interessante. Eu acho que foi o Pedro Henrique, nosso presidente, por sinal, que levantou essa questão, que é a seguinte: o 139, ele fala em ordem judicial. Ordem judicial. E aí vem a pergunta: se ele fala em ordem judicial, medidas executivas atípicas poderiam ser aplicadas em execução de título extrajudicial? Tem um enunciado 48 da Infan, diz, permitindo a aplicação no cumprimento de sentença e no processo de execução baseado em títulos extrajudiciais. Mas perceba que o 139.4 fala ordem judicial. Para mim é em Estou sentido entendendo. amplo. Para mim é em sentido amplo. Eu acho que isso inclui, sim, a execução de título extrajudicial. Não faria, inclusive, sentido aplicar em uma e não aplicar na outra. Perfeito. Mas, numa interpretação mais literal, pode-se cogitar disso, pode-se dizer, olha, mas aqui não está autorizando isso, não. Está falando para ordem judicial. Ordem judicial é algo diferente do que se tem muitas vezes, pelo menos é o que se. É algo, eu acho que é uma coisa a se estudar. Né? O que que ele quis dizer ali com ordem judicial? Né? Outra coisa que eu acho interessante a gente pensar. É possível ter negócio jurídico processual a respeito de medida executiva atípica? Eu posso colocar num contrato assim, olha, se houver algum processo a respeito disso, não pode aplicar as medidas X, Y e Z. Por exemplo, apreensão de passaporte, CNH e cartões de crédito. Posso colocar isso? Ou então, imagina, se houver algum processo a respeito disso, as medidas serão aplicadas nesta ordem. Primeiro isso, se não funcionar isso, se não funcionar aquilo. Será que é possível isso? Eu entendo que sim. Eu entendo que Você também entende? é possível essa aplicação
O contrário já tem alguma ressalva. Por exemplo, uma cláusula contratual prevendo a prisão, por exemplo. Se não for cumprida a determinada cláusula, eventual processo, a medida vai ser a prisão. Aí, creio que não. Mas você negociar a forma da aplicação, você pode, inclusive, negociar que a medida atípica ela vai ser primária, ela vai ser aplicada primeiro. Isso eu acho. Por exemplo, embora eu ache que no pagamento de quantia ela não seja primária, que haja subsidiariedade, diferentemente do que você acha, mas, por Não, exemplo, eu acho que. eu não acho que é primário. Eu acho assim Não, que ela não que é. não existe a ordem. Mas eu acho que é possível negociar, colocar isso lá, Sim, é né? possível. E aí é interessante, você pode fazer uma advocacia estratégica aqui nesse canto, nesse ponto. Né? E depois tem uma coisa: a execução é disponível. Então você pega o 775, o exequente tem o. Deu uma leve travada aí. Travou? Travou. Travou um pouco. Travou um pouquinho ali, né? Você chegou a ouvir o que eu falei antes? Não. Não, não. Não? Vou voltar aqui. Eu acho assim, acho perfeito. A execução é disponível. Se a Sim. gente pegar aqui o artigo 775 do CPC, ele diz: o exequente tem o direito de desistir de toda execução ou de apenas alguma medida executiva. Ora, na medida em que ele diz isso, tudo bem, ele não está falando aqui de negócio jurídico-processual. Mas na hora que ele está dizendo isso, ele está dizendo: a execução é disponível. Se ela é disponível, eu posso negociar. Eu posso incluí-la no pacote do 190. Né? Então, não vejo por que não poder fazer isso. E aí eu acho que tem isso mesmo. Eu acho que pode incluir. Aí alguns vão dizer: mas você está negociando algo que é do juiz. Por que do juiz? Por que que a execução é do juiz? Então você pode estar negociando, tanto para uma coisa como para outra, como para colocar que não tem hierarquia, por exemplo, não tem subsidiariedade, né? Para excluir direitos fundamentais, aí não, aí eu acho que aí mesmo o negócio jurídico-processual não pode entrar nesse Não ponto, pode. não pode invadir essa seara. Mas, por outro lado, acho que é possível negociar, tirou essa parte, essa coisa, não pode negociar, por exemplo, dispensar fundamentação, dispensar contraditório. Mas porque o negócio de processual não Aí pode, você tá entrando no. né? Não pode. Mas eu acho que de uma maneira geral é possível. Agora, um ponto que eu acho que fica na cabeça de todo mundo é a questão do passaporte. Questão do passaporte, porque assim, é uma das medidas que tem sido, né, sempre requerida e tal. Teve o caso do Ronaldinho Gaúcho, que depois foi se envolver com outra coisa que não tinha nada a ver com passaporte. Mas teve antes uma medida executiva atípica, tirando dele o passaporte. A pergunta é: pode ou não pode o passaporte? Eu entendo que pode. É restrição ao direito de ir e vir? Você acha que é Inter... restrição ao direito de ir e vir? Ou que é restrição e pode ter a restrição, ou que não é restrição ao direito de ir e vir? É restrição ao direito de ir e vir. Por quê? Determinados países você só entra com passaporte. Então, se você não pode entrar naquele país que você não tem passaporte, é uma restrição. É uma Sim. restrição. Mas é como você falou. Tem dois direitos fundamentais em jogo, né? Tem dois direitos fundamentais em jogo. Então, essa é uma, assim, né? Eu até sou meio crítico ao ativismo e à forma como os tribunais superiores aplicam essa colisão de princípios. Mas veja, essa é uma restrição mínima ao direito de ir e vir. Ela é quase. Você não pode ir, por exemplo, para a Europa. Pô. Então, se você coloca numa balança em detrimento de outro direito fundamental que está sendo discutido, obviamente esse outro direito fundamental ele vai acabar pesando mais na Sim. decisão. Então, no meu entender, E para você, a é uma restrição. efetividade é um direito fundamental que justifica isso. Justificaria, no Só caso a do efetividade, passaporte. sem precisar ter alguma coisa como crédito natureza alimentar ou algo assim.
Não, só a efetividade, porque a efetividade, no meu entender, ela é um direito fundamental. A efetividade do processo, ela é um direito fundamental. Há um livro ótimo a respeito disso, inclusive, o Marcelo Lima Guerra é um cara que, há um tempo, veio estudando essa questão, sob a ótica do credor, porque ele dizia, olha, fala sempre aqui do devedor e a questão dos direitos fundamentais do devedor, do devedor, do devedor. Ele disse assim, mas tem o direito fundamental do credor, né? É verdade. E aí ele mudou a ótica aqui dessa coisa. Eu acho que é interessante. Inclusive no teu trabalho, eu acho que é interessante mencionar o Marcelo Lima Guerra nessa situação. E assim, O que que tu acha? eu sou mais restritivo aqui. Eu acho que é possível, desde que tenha um outro direito fundamental, mas não a efetividade, ou seja, algum direito fundamental como direito de crédito ou alguma outra coisa assim, certo? Do direito de crédito. Crédito de natureza alimentar ou outra coisa desse tipo. Entendi. Sim. Mas eu era mais restritivo ainda, eu achava nenhum, né? E hoje acho, porque eu acho que assim, como você tem uma gama de medidas executivas atípicas que podem ser aplicadas, não há uma tipicidade, há uma atipicidade, você pode criar outras alternativas. Sim. Não, na E verdade é a análise do caso concreto, né, Rodrigo? É a análise do caso análise concreto. está Se o concreto. cara, você tem que, por que que vai apreender o passaporte? Se o cara trabalha fazendo viagem ao exterior, não vai, não é. Se o cara não viaja para o exterior, qual é? Não tem também razão de ser a aplicação. Claro. Agora, se você consegue comprovar dentro do processo, olha, esse cara ele está em Paris toda semana, ele está sempre passeando. Aí sim seria um caso de uma medida correta. Mas não, você não pode aplicar assim, ah, não, vou suspender o passaporte. O cara nunca saiu do Brasil, nunca saiu nem da cidade dele. Não tem razão de Não, ser. não é interessante porque a medida executiva atípica, ela mexe com uma coisa que é o seguinte: a gente no direito, muitas vezes, está acostumado. Aquela coisa assim, é o passarinho na gaiola, né? Aquele negócio, está acostumado com aquele negócio, todo dia põe lá o alpiste, aquele coisa e tal, não sei o que lá. Aí você abre a gaiola, o cara diz assim, eu devo sair ou eu não devo sair? Eu faço o quê aí fora? Como é que eu busco aí a comida aí fora e tal? Ou seja, as pessoas gostam de pensar o processo como uma linha de produção, né? Eu costumo brincar dizendo que processo é como McDonald's. Pediu sem picles, fudeu. Porque é aquela história, é uma linha de produção. Então, aquela ali, né? Outro dia eu estava na fila do McDonald's para comprar um negócio para minha filha. Aí a mulher na frente, assim: não, eu quero sem picles, sem cebola, sem não sei o que lá, sem não sei o que lá. Tá fazendo negócio jurídico processual para a mulher do McDonald's, vai dar tudo errado. Isso não pode dar certo, né? Então, porque ali é uma linha de produção. E aí, às vezes, a gente pensa o processo muito dessa maneira. E com isso a gente perde um pouco essa capacidade de raciocinar, de pensar, de criar. Aqui você tem essa possibilidade. Aqui você pode pensar em outras medidas e não ficar batendo só nessa tecla do passaporte, cartão É de verdade. crédito, CNH. Passaporte, cartão de crédito, CNH. A propósito, CNH não é direito de ir e vir, não é direito fundamental. As pessoas, ah, porque a CNH é o direito de ir e vir. Não, pode ser até direito de propriedade, tá? Limitando seu direito de propriedade. Agora, ir e vir, não, porque você pode ir e vir de outras formas, né? Rodrigo, só para o nosso tempo já está perto do fim, eu queria questionar contigo aqui um último ponto, que é sobre a possibilidade do juiz aplicar essa medida de ofício. O que que tu acha Sim. sobre isso? São três as situações possíveis. O juiz pode aplicar ela de ofício, o juiz está vinculado ao pedido do exequente, aquela medida específica, aí ele defere ou não, ou o exequente faz um pedido de uma medida e o juiz entende que outra medida é mais eficaz. Qual dessas três correntes aí tu se filia? Eu acho o seguinte, eu acho que o juiz não está vinculado ao pedido do executivo. Acho que se houver negócio jurídico processual, a história é outra. Porque Sei. aí ambos se vincularam a isso, né? Se ambos se vincularam a isso, aí problema de cada um. Mas acho que o Aí juiz você não vai está. conseguir efetivar isso de outra forma. Claro, é isso. Agora, eu acho que é assim, o juiz não Inclusive, está. o Gabriel até coloca aqui, como é que é possível negociar extrajudicialmente barrando uma medida atípica que visa a efetividade? Na verdade, todo o sistema de execução visa a efetividade. Então, barrar uma medida não significa que você está negociando sobre um direito fundamental. Você tem outras formas de conseguir a Claro. satisfação do crédito, né? Vale Mas aí, até me diz dizer aí, pô.
Há quem entenda que é possível negociar até, por exemplo, não poder fazer cumprimento provisório, e assim por diante. Ou seja, nessa área de execução você pode ter negócios bastante amplos, né? Mas aí você tem, no caso da medida executiva atípica, você vinculou o juiz. Agora, no momento que você não tem isso, eu acho que não tem vinculação. Acho que o juiz pode aplicar de ofício, acho que o juiz pode aplicar sem estar vinculado, mesmo que a parte peça alguma coisa, o juiz não está vinculado àquilo. Agora, as contrapartidas. Contraditório, preferencialmente prévio, a não ser que isso vá inviabilizar a medida, ele vira diferido. E a fundamentação. Então, essas são Então as ele, a contrapartidas. parte não precisa pedir, então. Não, Entendi. para mim não. Você acha que a parte precisaria pedir? É, para mim, o Há juiz, ele necessidade? precisa, o juiz Você precisa vê como da dá. Às provocação. vezes, quem é pé na porta para uma coisa e não é para É outra, né? verdade, é verdade, Não tem uma verdade, verdade. coisa, né, estanque assim. Não, o cara é pró-devedor, o cara é pró-credor. É isso, A né? não ser que seja o Araquém de Assis. É não e não e acabou. Não, aí não é não, né, no caso dele. Mas é ali, é o seguinte, é a linha mais garantista do processo, que tem essa visão, de fato. Pela inconstitucionalidade disso aí. Já vi uma linha também de considerar que essas medidas todas seriam sanções a exemplo das criminais e que só poderia existir sanção, punição nesse caso, se tivesse lei previamente definindo. Jamais poderia ter isso. Não vejo como sanção, até porque no momento que há o cumprimento, cessa a medida. Perfeito. Então, se fosse, você não teria isso. Ela seria aplicada de qualquer forma. Então, são coisas distintas, né? Mas tem gente nesse. Estamos chegando aqui ao fim já, Rodrigo. Eu queria agradecer demais aí a tua participação, né? Espero que você em novembro esteja aqui para a gente fazer o som. Já peguei a lista de músicas. Vamos fazer o Vamos som aí sim. para essa galera do ANEP, entendeu? Vamos E fazer, vamos fazer. agradeço demais aqui a tua presença, meu amigo. Eu sei que a Eu que agradeço, tua meu. rotina aí é loucura, ainda mais nessa pandemia que tá fazendo live, 3 lives por dia. Mas que bom que Que você legal esteve que é aqui. de norte a sul, Temos né? 2 minutos ainda pra gente falar besteira aqui. Eu estou fazendo essa com você hoje. Aí domingo eu faço com o pessoal do Rio Grande do Sul. Então é bem legal porque assim, os extremos do país, né? E a gente vai fazendo e vai. Isso é muito legal, a gente ter essa possibilidade desse diálogo. Pensa uma coisa: os processualistas de antigamente, aqueles caras da época da ADA, eles faziam uma reunião que era um congresso de Curitiba, que eles citavam lá os enunciados de Curitiba, não sei o quê. Jamais sonhariam nesse tipo de debate que a gente está fazendo hoje aqui, né? Um É debate verdade. que une gente do país inteiro. E que consegue ser acompanhado por gente do país inteiro. Isso é uma coisa Verdade. que a gente, às vezes, a gente não para para pensar no quanto isso é incrível que a gente está fazendo aqui hoje, né? Abre, Não se é. tivesse viva, ia estar fazendo live, tenho Imagina. certeza. Provavelmente estaria fazendo com um cigarro na boca aqui, que ela fumava fascinado, inclusive durante a aula. Era uma figura. Perfeito. É Tem isso, um meu. minuto aqui. Estão perguntando aqui se cabe medida ativa contra a fazenda pública. Perguntou 1 minuto, faltando 1 minuto. Cabe ou não Eu cabe? entendo que sim, claro, entendo que cabe. Acho que a Fazenda não está imune a isso, não, né? E é importante dizer que isso não tem nada a ver com o reexame necessário, nem não tem qualquer relação com isso, né? Estamos falando aqui no cumprimento, estamos falando aqui na execução, né? E portanto, não tem nada a ver com isso. Aliás, com a ineficiência do precatório, você imagina que medidas Ah, atípicas pelo podem amor ter de Deus. uma gama aí de aplicações interessantes. Pois é, Então, 10 segundos. Rodrigo, muito obrigado, é meu isso, irmão. meu amigo. Até Abraço, meu irmão. mais. Tudo de bom, viu? Valeu. Obrigado. Valeu, obrigado. Abraço.